Ei, mamutito, você tem um liquidificador? Eu não tenho. Ei, pinguim cor original, você tem um liquidificador? Eu não tenho. Ei, Fred, Anja, você tem um liquidificador? Eu não tenho. Ei, elefante cor-de-rosa, você tem um liquidificador? Eu não tenho. Ei, elefante cor-de-intelecto, você tem um liquidificador? Eu tenho. Puxa, agora eu posso dormir mais tranquilo. Obrigado. Até mais. E este é o fim de mais um Curtas da turminha do Elefante Cor-de-Rosa.